Vereadores que presidem essa sessão, Gilberto Natalini, vereador Mário Covas Neto, vereador José Forice Neto, vereador Laércio Bento, nós temos quórum qualificado para abrir, na forma regimental, os trabalhos da reunião ordinária da Comissão da Verdade do município de São Paulo, Vladimir Herzog. Declaro, portanto, aberta essa sessão da comissão. Informo que essa reunião está sendo transmitida através do portal da Câmara Municipal de São Paulo no endereço www.câmara.sp.gov.br, link auditórios online. Nossa pauta de hoje é, em primeiro lugar, a aprovação de novos requerimentos para o andamento dos trabalhos da comissão. Segundo, audiência do caso da morte do ex-presidente da República, Juscelino Kubitschek. Temos 4 depoimentos aqui presentes. Em primeiro lugar, o senhor Gabriel Junqueira Vila Forte. Está presente? Está presente? Está aqui? Seja bem-vindo. Serafim Jardim. Está presente? Paulo Castelo Branco. Presente? E Paulo Oliver. Presente. Então, nós vamos passar, então, pelo ponto de pauta, aprovação dos requerimentos. Eu pediria, então, que a nossa assessoria pudesse ler, são vários requerimentos que darão continuidade aos trabalhos da comissão. Por favor, leitura e aprovação em seguida. Leitura de um a um e a gente coloca em votação. Requerimento do vereador Gilberto Natalini, requerendo a Comissão da Verdade que aprove convite para tomada de depoimento do ex-policial Cláudio Guerra sobre assuntos relacionados a desaparecidos políticos durante o período da ditadura militar. Se não houver vereadores com posições contrárias, considero aprovado o requerimento. Requerimento do vereador Natalini, para que se aprove a visita dos integrantes desta comissão ao cemitério de Vila Formosa, onde se suspeita existam ossadas de presos políticos desaparecidos durante o regime militar, de 1964 a 1985. Se não houver vereadores contrários ao requerimento, declaro aprovado. Vereador Natalini, requer que se aprove a visita dos integrantes desta comissão ao cemitério do Araçá para verificar as condições onde estão depositadas as ossadas da chamada vala clandestina do cemitério do Dom Bosco, descoberta em 1990. Se não houver posições em contrário, aprovado. O vereador Natalini, para que seja aprovada a realização de reunião para a troca de ideias com as diversas comissões da verdade existentes no município de São Paulo, pertencentes a instituições com atividades relacionadas à cidade. Se não houver posição em contrário, aprovado. O vereador Gilberto Natalini, para que seja aprovado o convite ao advogado José Carlos Arouca para depor a esta comissão sobre assuntos ligados à perseguição a dirigentes sindicais durante a ditadura militar, de 1964 a 1985. Se não houver posições em contrário dos senhores vereadores, aprovado. Terminou? Ok. Aprovados os requerimentos. Nós vamos passar então para a fase de oitiva dos senhores convidados. Algum vereador quer fazer alguma intervenção, alguma questão antes de começarmos a ouvir? Então, passemos então, convidamos o senhor Gabriel Junqueira Vila Forte, por favor. Ele é filho do brigadeiro Milton Junqueira Vila Forte, falecido em 1981, proprietário do Hotel Fazenda Vila Forte, situado em Engenheiro Passos, município de Resende, no Rio de Janeiro. Em primeiro lugar, a gente quer agradecer a presença do Gabriel Junqueira Vila Forte, que se dispôs a sair da cidade de Resende e vir aqui fazer o seu depoimento espontaneamente a convite desta comissão. Então, muito obrigado, senhor Gabriel, pela sua paciência e pela sua seu espírito de colaboração com essa comissão que está aqui conosco hoje. Em meu nome e em nome dos vereadores integrantes da comissão. Bom, eu vou fazer para o senhor algumas perguntas. Na verdade, são 15 perguntas. Bem, eu gostaria antes de colocar uma situação
E sempre eu coloco quando sou perguntado sobre esse problema, esse evento. O que eu vou falar aqui não foi nada testemunhado por mim, é de ouvir dizer. Então, é um troço que eu não posso provar o que eu vou falar, certo? Então, eu posso dar o depoimento, mas vocês vão ter que apurar isso através de outras perfeitamente. Fontes, né, no caso. Perfeitamente. Todos os depoimentos são válidos e bem-vindos, mesmo porque a verdade ela nos constitui num ou outro depoimento. É uma rede que nós vamos construindo com o depoimento de várias pessoas no decorrer da história. De qualquer forma, para nós é importante ouvir. Eu vou começar pela primeira pergunta, senhor Gabriel. Pois não. O brigadeiro Newton Junqueira Vilaforte, que era seu progenitor, seu pai, teceu relações de proximidade com o presidente Juscelino Kubitschek nos anos 50, quando, com o piloto de avião da reserva da aeronáutica, fez sobrevoos no Planalto Central e ajudou a identificar o melhor local para a construção de Brasília. O senhor sabe se o senhor, seu pai, manteve contatos com o JK também nos anos 60 e 70, antes da tragédia de 22 de agosto de 76? Uma pequena correção, não foi nos anos 50, foi nos anos 40, porque ele se aposentou da aeronáutica em 49. Então os sobrevoos foram nos anos 40 e não nos anos 50. E não foi para a construção de Brasília. Ele fez a rota, plantou vários campos de aviação no Planalto Central de Goiás, Mato Grosso, por ali. E ele conhecia bem a região. Ele foi consultado o que ele achava de Brasília ser naquela situação onde foi feita atualmente, que existe a cidade. Ele falou que era uma área boa, que não via nada em contrário, inclusive para fazer campo de aviação, que é a especialidade dele. Foi somente isso. Perfeito. Naquela época, ele parece que teve um contato assim, muito leve com o Juscelino, mas foi assim, mais tipo uma reunião como essa aqui. Certo, mas o senhor tem informações se ele manteve contato com o Juscelino na década de 60? Na década subsequente? Não. Não teve contato? Não teve. Ele vivia para o hotel que a gente tem lá no estado do Rio, lá em Resende, e não saía muito de lá. Ele, quando saía para viajar, inclusive eu fui com ele até Brasília, para a gente conhecer a Brasília depois que ficou pronta. Passamos lá uns 3 ou 4 dias, ele visitou um primo nosso que pertencia ao Supremo Tribunal Militar, que era o Dioclésio Lima de Siqueira, e aí fomos embora para Uberaba, Uberlândia, visitamos a usina Junqueira aqui em Garapava, e viemos para São Paulo, chegamos no estado do Rio, foi um tour que a gente fez. Tá, então o senhor, não, só para a gente manter nas notas taquigráficas, o senhor não tem conhecimento de contato não, com o seu pai não. Na década de 60 e 70, não sei. Nenhum. Segunda pergunta. JK viajava de São Paulo para o Rio na tarde de domingo, 22 de agosto de 76. Exatamente. Parou no Hotel Fazenda Vila Forte, no município de Resende, por aproximadamente 90 minutos. O senhor era um jovem adulto de 21 anos na época. O senhor estava lá quando o JK esteve? Já tinha saído para pegar o ônibus no hoje atual, que era o antigo Tamburité de Itatiaia, para pegar o ônibus para vir para São Paulo. O senhor não estava lá? Não estava lá. O senhor não... E aí é que eu vou falar mais ou menos o que o meu pai falou da época. Que eu já estava aqui quando eu ouvi pela Jovem Pan o desastre. O acidente. Então o senhor não esteve naquela tarde com o Juscelino Kubitschek no hotel? Então o senhor não sabe sobre o que o seu pai e o Juscelino conversaram na ocasião, daqueles 90 minutos que ele teve lá? Só sei que não foi grande coisa, não. Isso eu te garanto. Como assim? Porque ele só mencionou para mim o seguinte: o homem esteve aqui antes de acontecer o acidente. Aí eu falei com ele e tal, a gente se cumprimentou, eu peguei a ponta e saí. Foi só isso. Entendeu? Não falou mais nada. Eu acho que se ele tivesse falado alguma coisa, ele falaria para mim. Perfeito. Entendeu? Pergunta número 3. Como anfitrião do Juscelino, no hotel, naquela tarde, o brigadeiro Newton Junqueira Vilaforte recebeu o presente nas dependências daquele hotel fazenda. O senhor pode nos responder se o senhor tem conhecimento que o JK já tinha estado
naquele hotel em datas anteriores? Pelo que eu saiba, nunca soube nada, não. Nunca visitou o hotel? Nunca visitou, que eu saiba, não. Tá. Pergunta número 4. Juscelino Kubitschek chegou ao Hotel Fazenda com seu motorista, Geraldo Ribeiro, por volta das 16h30. O senhor se lembra se, além do senhor, seu pai, alguém de fora dos círculos do Hotel Fazenda estava presente no local para receber o ex-presidente Juscelino Kubitschek naquela tarde? Não, não tinha ninguém. O hotel, inclusive, estava vazio. Não tinha um apartamento ocupado. Não havia nenhuma pessoa estranha ao hotel? Nem, porque era fim de tarde, de domingo, sai todo mundo para voltar na sexta. Está tendo um movimento novamente na sexta. É apartamento, é hotel de turismo. Tá. Entendeu? Então não tinha ninguém, senhor? Não tinha nenhuma pessoa estranha lá? Não, não. Tá. Só os empregados do hotel mesmo que estavam lá fazendo recolhimento de roupa de cama, dos apartamentos que foram desocupados e tudo. Perfeitamente. Número 5. Pergunta 5. Conforme o relato do senhor, depois de receber Juscelino Kubitschek, o brigadeiro Newton Junqueira de Laforte saiu do Hotel Fazenda em sua Kombi. Uhum. Depois que recebeu o presidente, deixou o presidente lá e saiu na Kombi, enquanto JK foi descansar numa das alamedas do local. JK ficou sozinho lá, em companhia de Geraldo Ribeiro, ou alguém ficou acompanhando o JK naquele momento? É, a gente costuma dizer que quando o pessoal viaja Rio e São Paulo, que vai de carro, tem que, em determinado ponto da estrada, para esticar as canelas, né? Então, ele parou lá para esticar as canelas. Eu acho que lanchou qualquer coisa e ficou sentado num banco que a gente tem de madeira, pertinho da entrada da casa central. E aí, parece que ficaram lá meia hora e 40 minutos. Isso eu não posso precisar, porque foi informação do meu pai, nem me liguei nisso. Na época eu era muito jovem, né? E aí saiu e foi embora. Ele ficou sabendo disso depois, que ele já não estava presente no hotel. Então, pelo que o senhor nos respondeu até agora, JK nunca tinha ido no hotel, nunca tinha parado lá, nunca tinha descansado lá, em viagens anteriores. Foi a primeira vez que ele parou no hotel? É, que eu saiba, sim. Pode ser que ele tenha outras vezes, que meu pai não tenha comentado, mas eu acho que dificilmente ele não comentaria. O senhor não sabe por que, dessa vez, ele parou lá? O senhor eu acho que um pouco foi pela lembrança de ter já conhecido meu pai e ter o nome Vila Forte pela frente ali. Ele resolveu entrar para ver se era a mesma pessoa. Foi isso que meu pai sentiu, entendeu? Porque ele ficou meio assim, se já conhecia, se não conhecia. Ficou aquele dito pelo não dito. E como eles não tinham um assunto em comum, meu pai falou, fica à vontade. Eu vou ter que resolver uns problemas e saiu para a ponte. Porque ele tinha um outro hotel na época. Ah, tinha um outro hotel? É, um outro hotel na beira da Dutra. Tá. Bom, pergunta número 6. No tempo em que JK e Geraldo Ribeiro ficaram no Hotel Fazenda, onde ficou o Opala em que eles faziam a viagem? Perto deles. Perto deles, por exemplo, o banco está aqui, ficou mais ou menos aqui depois do banco. Esse cara sentado aqui no banco e pronto, só isso, mais nada. Não ficou em garagem? Não entrou em garagem, não. Lá, primeiro que lá não tem garagem. Fica debaixo das árvores. Ficou do lado deles? Do lado deles, a distância de 2 metros no máximo. Tá. Eles entraram no hotel ou ficaram para nas cercanias? Não, chegaram só a entrar, ficar, eles chegaram, parece que o motorista foi ao banheiro. Entendeu? Agora, isso foi o que me falaram, o empregado falou, né, ouvi dizer qualquer coisa nesse nível. Porque correu todo mundo, só tem gente lá, agora não tem mais ninguém. Perfeito. Faz muito tempo. Faz muito tempo, é verdade. Pergunta número 7. Ainda era dia quando o JK decide seguir viagem. Ele deixa o hotel fazer a rodovia Presidente Dutra, chega no antigo quilômetro 168. Pega a estrada e no quilômetro 165, cerca de 2 minutos, talvez no máximo 3 minutos nem após. Nem isso. Não dá nem isso. A saída do hotel. Os quilômetros aí estão errados. É 167 ao do hotel. Ele se acidentou do 1656. É 165.500. Tá, 2 ou 3 minutos. Não chega a isso. Não chega a isso. Acho que ele chega a 1 minuto no máximo da velocidade que eu acho que eles iam. Perfeito. Já saiu arrancando.
Então ele morre no que ficou conhecida depois como Curva do Juscelino. Exato. O brigadeiro Vilaforte, conforme o relato do senhor, voltava ao hotel Fazenda quando viu o carro destroçado do presidente. O senhor pode informar para esta comissão onde o brigadeiro esteve no período que ele saiu e depois voltou, o que ele foi fazer? Eu não sei, eu acho que ele foi em Itatiaia fazer alguma coisa, eu não me lembro bem. Eu só sei que ele me levou para pegar o ônibus em Itatiaia. Aí voltou para o hotel, foi quando ele deu de cara com o Juscelino. Aí voltou para Itatiaia, houve esses episódios todos que eu acabei de narrar aqui. Ele voltou para Itatiaia fazer alguma coisa, que é lá em Engenheiro Passos, que é a cidadezinha nossa lá, não tem quase nada assim de comércio. Ele foi lá fazer alguma coisa. Enquanto estava voltando, foi quando ele encontrou lá a situação do desastre já acontecido. Senhor Gabriel, o senhor se lembra de comentários feitos pelo brigadeiro, seu pai, sobre as cenas em que estavam os destroços do Opala e os corpos de JK e do motorista? Ele fez comentários com o senhor a respeito do que ele viu na volta, conforme o senhor está nos informando? Veja bem, essa curva do Juscelino, antes dela ser a curva do Juscelino, era chamada curva da brisa. Ali tem uma corrente de vento muito violenta. Então, se a pessoa não conhece a estrada, o piso era irregular, eles estão tentando corrigir a nova Dutra. Hoje tentou corrigir alguma coisa. O piso é irregular, a curva é descompensada, entendeu? E devido ao cara fazer a curva muito rápida, ele perde o controle do carro. Se essa comissão for consultar os arquivos da DNR e da Nova Dutra, vai ver que nessa curva acontece muitos acidentes até hoje. Vira e mexe, tem um morrendo lá, tem gente se acidentando. É incrível. É um trecho ali de uns 200 metros que saiu com um defeito que ninguém explica. Junta com essa brisazinha, pega o carro de proa, o cara não está prevenido. A 170, 160 por hora, o cara voa longe. Hoje tem uma espécie de uma mureta que protege para o cara não passar para a pista São Paulo, Rio-São Paulo. O cara bate na mureta, capota e vai para o lado de fora da pista. Mas o senhor, seu pai, ele fez algum comentário? Não, ele só fez que foi mais um vítima da curva da brisa. Só isso. Ele parou lá no local? Eu não sei, eu acho que ele deve ter parado. Foi aí que ele descobriu que era o carro do Juscelino. Porque não se dava para distinguir nada. Eu fui ver o carro uma semana depois, na delegacia de Resende, ele estava estacionado no pátio lá, só sobrou a lanterna traseira direita do carro. O resto acabou o carro. Porque ele estava correndo demais. Quando ele decolou, que encaixou debaixo da Scania, ele arrebentou o eixo dianteiro da Scania. O seu pai, o brigadeiro, ele demorou para voltar para casa? Ele ficou lá em volta do acidente? Não, ele era muito ocupado, ele não tinha tempo para ficar fazendo esse tipo de coisa, entendeu? Ele voltou para o hotel porque ele tinha muito assunto, ele tinha que lidar com gado, essas coisas todas. Ele perdeu muito tempo. Ele deixou o lugar, ele parou provavelmente. Parou, olhou, viu o que era. Mas não tomou nenhuma atitude? Não. Nada. Tudo foi feito pela Polícia Federal, Rodoviária Federal. E demorou pouco tempo para voltar para... Depois que ele passou no acidente, ele ficou pouco tempo lá. Se ficou, pelo que ele me falou lá, pelo que eu entendi que ele falou, de 5 a 10 minutos no máximo. Já estava a Polícia Federal no local. Rodoviária. Rodoviária Federal no local. Tá. Agora uma pergunta que eu gostaria que o senhor pudesse responder. O brigadeiro Nilton Junqueira Vilaforte, falecido em 81, foi um dos criadores do SNI. Outro erro na situação. O meu pai, ele era um militar e ele era mais de campo, entendeu? Ele não era muito assim de mexer papel, escritório, só tudo. Ele pode até ter dado alguma opinião, mas criar mesmo ele não criou, não. Ele era amigo do general Gouberi da Costa Silva? Sim. Ele era amigo pessoal? Era amigo pessoal do Gouberi. Inclusive o Gouberi, eu soube que passou várias vezes lá no hotel. Isso dito pelo meu pai.
E o Golbery, na época... Jânio Quadros passou lá. Perfeito. E o Golbery, na época da morte do JK, era ministro da Casa Civil. Não sei. Era ministro da Casa Civil, na época, no 75. Não me lembro. Foi o brigadeiro Newton Vilaforte que informou o governo sobre a morte do presidente? Não. Meu pai não tomou atitude nenhuma, ele simplesmente falou, eu me lembro que ele falou assim, eu não pude fazer nada pelo óleo, porque já tinha morrido mesmo. Aí eu deixei a situação acontecer lá na área, entendeu? Isso ele falou para mim por telefone, eram 6 horas da tarde, quando eu ouvi pela Jovem Pan aqui no apartamento que eu morava em São Paulo, na época, eu liguei para lá, pai, eu passei de ônibus e vi o desastre. Você viu alguma coisa? Ele falou, vi. E era um homem que estava aqui no hotel. Eu falei, mas que homem? É o Juscelino Kubitschek. Mas o senhor viu o desastre quando o senhor saiu? É porque eu fui, ele me deixou no posto, eu voltei quando o posto é além do desastre, em relação a São Paulo. Sim. Então eu fui e fiquei esperando o ônibus lá, porque naquela época o ônibus Rio-São Paulo demorava quase uma hora para passar. Lá na parada. O senhor pegou o ônibus antes? Aí eu não sei se direção... eu peguei antes dele ou depois dele. Não, estou dizendo... Eu sei que eu vi a situação de dentro do ônibus, mas não identifiquei dentro. O senhor estava no ônibus, quando o ônibus passou, o carro estava lá... Eu já estava batido. O senhor estava dentro do ônibus? Eu estava dentro do ônibus, só que eu não liguei uma coisa com o outro, porque eu não estava lá no hotel quando ele chegou. O senhor tinha problema de visão já naquela época? Já. Tá. Bom, então o senhor está dizendo para nós aqui que o seu pai não teve nenhum contato, o senhor não tem conhecimento de algum contato do seu pai com o governo em seguida à morte do presidente. O último contato que meu pai teve com o governo foi em 1964, quando houve a Revolução. Isso eu sei que ele teve, porque estava descendo tropa daqui, tropa de Minas, e ele fez uma espécie... Mas com membros do governo... Não. Mas se o Golbery visitava o hotel, o Golbery era homem de governo, ele tinha o contato. Não, ele tinha, mas eu acho que o Golbery começou a ir muito depois que aconteceu o fato. Depois entendeu? Que aconteceu o acidente? Eu acho que foi. Isso eu não posso dizer, porque eu ouvi ele falar, mas eu não sei o cronograma da coisa, eu não sei se foi antes, foi depois, mas eu acho, opinião pessoal, não vi, não presenciei, que foi alguma coisa depois. Quando relacionaram a morte com o hotel Vilaforte. Aí os caras resolveram procurar meu pai para ver se ele sabia de alguma coisa, ou dar algum esclarecimento, ou qualquer coisa nesse sentido. Entendeu? Senhor Gabriel, eu entendi sua resposta. Já está devidamente anotado. Uhum. O brigadeiro Newton Junqueira Vilaforte foi professor do general João Batista Figueiredo? Foi. Chefe do SNI em agosto. Realengo. Em agosto de 76? Não. É isso, não, lá para trás. O Figueiredo foi chefe do SNI em agosto de 75. Uhum. E o general Newton Junqueira foi professor dele quando? Foi em Realengo, na academia. Lá de Realengo, lá no Rio. O senhor sabe se o senhor, seu pai, comunicou o Figueiredo sobre a morte do JK quando viu? Não. Comunicou o general Figueiredo? Não. Meu pai se aborreceu com a aeronáutica e se isolou. Praticamente, ele ficava na fazenda, só cuidava de vaca, de hóspede, não tinha mais nada com aeronáutica, com isso, ele se isolou. Pergunta número 11. O senhor tem conhecimento de que o médico Guilherme Ribeiro Romano, ligado ao general Golbery do Couto Silva, o médico era amigo do general, uhum, esteve na cena da morte de JK e foi o primeiro a reconhecer oficialmente o corpo? Não sei, eu ouvi dizer que tinha um médico que reconheceu o corpo do Juscelino. Deu Guilherme Ribeiro oficial, Romano. Não sei. Sinceramente. O senhor não sei sabe qual... se ele esteve lá, nem se ele. Nem como sei. Ele chegou ali? Não. Sinceramente, não sei mesmo. Não me ligava nisso. Era muito, muito garotão ainda. Nunca foi comentado para o senhor, pelo senhor, seu pai. Não. A presença desse médico era conhecida. Eu sei. Agora o médico que foi, eu sei que foi o médico. Nem como esse médico chegou no local, assim, de repente... Não, que eu já estava desligado, eu estava aqui em São Paulo. Fazia faculdade... Então, o senhor não tem... O senhor fez faculdade de quê? Jornalismo. Então, o senhor não sabe da história da presença do médico não, lá? Eu sei que houve o médico, mas faz muito tempo, eu já não me lembro nem do nome. Porque foi, segundo relatos, houve o acidente, né, houve lá a batida do carro, e em seguida...
a presença desse médico no local do acidente, uhum. em seguida, sim, de uma forma bastante estranha, né? Como é que esse homem, que era um profissional e tal, de repente, foi uma coisa, aparece lá, aparece, reconhece o corpo. E o corpo do Juscelino parece que estava muito, muito desfigurado. É. Como é que ele reconheceu ali o Juscelino Kubitschek? Sinceramente, eu não posso. O senhor não tem informação sobre isso? Não. E ele era amigo, esse médico era amigo do general Bomberini da Couto Silva. Não, amigo do presidente. Não, o Guilherme Ribeiro Romano era ligado, era amigo, tinha relações com o Bomberini da Couto Silva. E o não era do Figueiredo? Você falou do Figueiredo? Não, não. O Figueiredo foi seu pai foi professor dele na escola de. Uhum. Né? Bom, 12ª pergunta. O médico Célio Benedito Beltrame declarou na revista Caros Amigos, eu tenho a revista aqui, ó, quero até aqui a revista. O médico declarou, e é publicação de 1997, declarou que após a prescrição do caso, que este médico estava no ônibus da aviação Cometa, cujo motorista, Josias Nunes de Oliveira, foi justamente, o médico disse que o motorista Josias Nunes de Oliveira foi justamente acusado de bater no carro do presidente pelo inquérito e conduzido pelas autoridades da época que pertenciam às autoridades militares que fizeram o inquérito. Então o médico disse que o motorista foi indevidamente acusado de ter batido no carro. Todos os passageiros do ônibus ouvidos testemunharam que não houve a batida. Eu acho que o motorista foi pego de bode expiatório. Por que o senhor diz isso? Aquela curva ali é fogo. Não é fácil, não. Tem muita gente morta ali. O senhor acha que o acidente foi por causa natural. Por causa da curva. É. Tá. Mas o doutor Beltrame, Célio Benedito Beltrame, que já faleceu, ele disse que não houve a batida com o carro. E ele estranhou que o Opala desgovernado passou ao lado do ônibus Cometa e atravessou a pista contrária. É por causa do piso. Por causa piso ali é irregular. Tá. Ele foi o primeiro a tentar socorrer os ocupantes do veículo após um choque com o caminhão que vinha no sentido Rio-São Paulo. É. O médico, Célio Benedito Beltrame, que jamais foi ouvido pelas autoridades, ele não foi ouvido pelo inquérito, morador de Tatuí, interior de São Paulo, explicou que só soube que se tratava JK no dia seguinte. JK estava com a face esmagada e prensada contra o teto, segundo o relato do médico que saiu para tentar socorrer as vítimas que poderiam estar lá vivas ainda. Ele disse que o presidente JK estava irreconhecível. Como que o senhor acha, como que souberam tão rápido que o presidente era vítima desse acidente? Eu acho que, na hora, se não me engano, eu estava na delegacia já uma semana depois, eu falei, engraçado, o carro está tão amassado, como é que conseguiram identificar quem estava aí dentro? Porque amassou tudo, né? Inclusive os ocupantes. Voou e caiu, debaixo do carro, da Scania. Então, aí eu falei, não, acharam os documentos. Mas, acharam os documentos do presidente? É. Tá, isso foi falado para o senhor na delegacia? Foi falado, um comentário, tá. Todo mundo olhando para a roça e tal. Aí falei, mas como é que identificaram que era o homem que estava ali? Eu acho que acharam os documentos dele. Foi dito lá, não sei quem falou. Ok. Então, o senhor fez, na entrevista que o senhor fez para a revista Caros Amigos, que está aqui na nossa mão, publicada em agosto de 1997, o senhor disse que o senhor, seu pai, apesar de estar na reserva desde 1949, era líder político muito atuante. Uhum. E pegou muito comunista a tapa. Está na revista. Uhum. Quais eram as relações do brigadeiro Nilton Junqueira Vilaforte com o regime militar? Quando ele estava aqui em São Paulo, ele foi comandante da 4ª Zona Aérea. Que ano, Paulo? Ah, década de 40, tá. De 30, não tem a mínima ideia. Pegaram os comunistas a tapa. Aí ele disse que ele falava pra gente que esses baderneiros e tal. Não era bem subiu, era baderneiro. Ele falava baderneiro. Que ele já pegou muita gente quebrando coisa, mais ou menos está acontecendo isso hoje, entendeu? E pegou muita gente, botou em cana
porque estava quebrando prédio público. Então, o senhor está dizendo para nós, senhor Gabriel, que o senhor, seu pai, depois que ele foi para a reserva, né, ele não teve mais relações pessoais com o governo militar? Não. Nem com nenhum integrante? Não, ele pode ter tido assim, um general que passou, aí foi visitar, entendeu? Assim, tipo, como ele era o chefe da família, vamos dizer assim, que ficou no lugar do meu avô, a família sempre botava ele na linha de frente para receber as pessoas importantes. Entendeu? É tipo José Américo, que foi candidato a presidente da República, ele que recebia essa turma toda, quando aparecia alguém importante lá, botava ele para receber. Entendeu? Só isso, mais nada. Perfeito. Eram relações públicas. Número 14. É a penúltima pergunta que eu queria fazer. O senhor, seu pai, proprietário do Hotel Fazenda e anfitrião do ex-presidente da República, anfitrião que o ex-presidente passou lá, naquela tarde de domingo, conforme o senhor disse, sentia grande apreço pelo presidente. Muito. Ele gostava muito do Juscelino. Por que ele deixou o Juscelino sozinho na fazenda e saiu com a Kombi pouco antes do presidente pegar a estrada e morrer? Meu pai não era de muito rapapé. Continuando a pergunta. Se chega um ex-presidente da República num local que o senhor é o dono, ou que eu sou o dono, ou que o vereador Mário Covas Neto é o dono, pode ser, né? Nós não somos donos de nada, né? Mas se fôssemos donos, se chega um ex-presidente da República, um homem amado pelo Brasil, etc. e tal, como foi o Juscelino, por que que o seu pai deixou o Juscelino sozinho com o motorista? O meu pai era uma figura, como todo militar antigo, eu não sei os modernos hoje, né? Meu pai era muito frio, ele não era de muito rapapé, não ficava bordejando ninguém, entendeu? Ele era aquilo ali, seco, não era de ficar alisando ninguém não, entendeu? Agora, quando gostava de uma pessoa, ele era amigo dessa pessoa até o final. E ele era amigo? Ele era muito amigo. Não era amigo assim. Sim, mas era admirador. Ele era admirador. Porque o Juscelino era um homem de campo, ele falava que o Juscelino era igual a ele, não era de gabinete, era para campo, e gostava de fazer as coisas, executar, o meu pai era isso. Seu Gabriel, queria perguntar se o senhor sabia, ou se o seu pai deu a entender do senhor que ele sabia que o Juscelino Kubitschek estava articulando a candidatura dele a presidente da República. Naquela ocasião que ele morreu na Dutra, ele estava com pretensão de ser, eu vou terminar a pergunta, ele estava com pretensão de ser candidato 2 anos depois, estava articulando uma ampla frente política, inclusive dentro das Forças Armadas, com generais, brigadeiros e almirantes, para buscar respaldo naqueles que estivessem, vamos dizer assim, entre aspas, insatisfeitos com o que estava acontecendo no Brasil. Juscelino era um forte candidato a ser novamente presidente da República, numa eleição até no colégio eleitoral. O senhor sabia disso, dessa articulação? O seu pai, algum momento, comentou com o senhor? Juscelino não foi lá conversar com o seu pai sobre essas questões? Não. Teve uma situação, eu não sei precisar bem, de 3 a 6 meses antes do fato ocorrido, que o meu pai estava folheando, não sei se na época era Manchete ou Cruzeiro, uma dessas duas revistas, estava uma reportagem do Juscelino sobre isso, o senhor falou. Candidato. Entendeu? Aí ele falou, ih, o homem está querendo voltar, olha só, e tal, não sei o quê, vai ser bom para o Brasil, esse cara sabe fazer. Foi um comentário que agora que o senhor tocou no assunto, eu me lembrei. Entendeu? Porque foi uma situação. E esse cara vai resolver o nosso problema. Só isso. E continuou lendo a revista. Entendeu? Certo. Antes de partir para uma última pergunta, queria só um esclarecimento para o senhor. O senhor falou que o Goberi, depois do acidente do Juscelino, visitou o Hotel Fazenda por algumas vezes. Goberi, antes ele nunca tinha ido. Eu acho que antes, porque o meu pai nunca tinha falado qualquer, porque ele comentava comigo certas coisas. Depois da morte do Juscelino, o senhor viu o Goberi lá? Não. Nunca viu? Eu já estava em São Paulo. Ah, o senhor estava morando aqui. Mas seu pai falou que o Goberi foi lá. Ele falou, e o homem passou aqui. Mas o senhor não sabe o que o Goberi foi tratar lá no hotel depois? Não tenho a mínima ideia. Eles conversavam muito.
me parece qualquer coisa, que ele falou que o Gouberini estava querendo sair da situação que ele estava, não queria, queria se aposentar, pendurar chuteira, ele falou que pendurar chuteira. Era só isso. Algum outro membro do governo, algum outro militar dessa envergadura, ou próximo a essa envergadura do Gouberini, também visitou o Hotel Fazenda ou se encontrou com seu pai depois da morte do Juscelino? Pode ter até visitado, porque tinha muito general que ia lá de vez em quando, passar temporada e tal, eu não posso... Se hospedavam no hotel e conversavam com o seu pai, com a família? Devia conversar, não sei, porque a partir dessa época eu vivi muito tempo fora, porque eu estava aqui em São Paulo já. Meus interesses já eram outros, entendeu? Eu só voltei. Mas o senhor acha que o senhor tem notícia de que outros militares iam lá? Ah, ele sempre. Porque, o general fulano de tal está aí. Ah, chama o Nil. Era assim que o pessoal falava. Que aí ele que recebia, entendeu? Esse pessoal. Agora, eu só voltei para o hotel, eu só posso te dar informações seguras do hotel, a partir de 1981, quando ele faleceu. Que aí eu comecei a ficar mais... O senhor que toma conta do hotel hoje? Não, não. Quem toma é meu primo que está ali. O seu primo? É o senhor? É o Paulo Machado. Quem é o Paulo Machado? Ah, o senhor. Os generais hoje não vão mais no hotel. Hoje em dia, vai algum ainda? Vão como turista? Mas vão ainda? Não me identifico com generais. Eles não se identificam lá. Né? O senhor na época era também co-proprietário, vamos chamar assim, do hotel? Na época? Eram sócios lá, a família, vamos dizer. Só que não morava lá. Tá. Bom, a última pergunta. Hoje, inclusive, um turista que nós recebemos lá com muito prazer foi o avô dele, Mário Covas. Mário Covas foi turista? Pai. Mário Covas foi lá no hotel? Foi. Mas não foi de Opala, não, né? Não, ele foi para encontrar o governador do estado do Rio e estado de São Paulo. Enquanto os governadores foi lá. Perfeito. No estado do Rio, estado de São Paulo e Minas. Seu Gabriel, vou fazer a última pergunta. Foi de helicóptero. De helicóptero, olha, está mais... Cuidado que hoje andar de helicóptero tá perigoso. É perigoso. Né? O pessoal não quer que ande de helicóptero. Seu Gabriel, vou fazer a última pergunta aqui que nos cabe, nessa oitiva que estamos fazendo o senhor. A obrigação nossa é fazer e o senhor, se puder nos responder, o senhor, tudo por bem, favor, tá? Sem problema. O senhor acredita no envolvimento do senhor, seu pai não comprou para matar Juscelino Kubitschek? Eu acho que não, porque ele admirava muito Juscelino. Ele jamais faria um troço que fosse contra as convicções dele. Ele era um cara muito convicto. E ele era muito democrático. Ele ajudava os pobres, sabe? Ele foi depois de velho, ele foi formar, foi estudar advocacia, serviu no Fórum de Resende, na Defensoria Pública, anos, trabalhando de graça para os pobres, e inclusive ajudava, que às vezes tinha que comprar alguma coisa, ou pagar algum papel, ele dava dinheiro, ele ajudava todo mundo. Muito bem. Por fim, para terminar a sua participação aqui, pelo menos nessa primeira fase, eu queria perguntar para o senhor o seguinte. O senhor pessoalmente, tendo vivido lá, sendo filho de quem é, vivendo no hotel até uma idade, sabendo dos fatos, sou um homem bem informado, é um jornalista. Na sua convicção, o senhor falou aqui que a curva é muito difícil, tem muito vento ali na curva tal. O piso é irregular e a curva foi mal projetada. Perfeito. Algum momento passou pela sua cabeça que o Juscelino pode ter sido morto, e não por acidente, mas não. Morto, matado, vamos dizer não, assim? Não, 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 não tem a mínima condição. A gente conhece a situação lá. É procurar chifre e cabeça de cavalo, quem quer pegar, falar que levou um tiro, falar que sabotaram, qualquer. Não, ele simplesmente, o piloto dele, o motorista, foi um pouquinho mais rápido naquela curva e é fatal. Aquela curva é fatal. É tipo a curva do Calombo no Rio de Janeiro, na Lagoa. Mata mesmo. Não tem. Da minha parte, vereadores, eu terminei, eu queria perguntar aos vereadores. Mário Covas, Neto e Poli, se tem alguma questão para complementar, alguma pergunta a mais. Então a gente agradece ao Gabriel. Muito obrigado pela atenção. Obrigado pela sua vinda aqui de Resende, participar conosco. Nós vamos então dispensá-lo aqui. Eu não sei se vocês vão levá-lo já, ou se ele vai ficar por enquanto aqui. Aí é uma questão...
Nós que agradecemos ao senhor, tá? Faça uma boa viagem de volta. Cuidado com a curva, né? Senhor Serafim Jardim, por favor. Ex-secretário particular de Juscelino Kubitschek, presidente da Casa de Juscelino em Diamantina, Minas Gerais. Senhor Serafim, nós queríamos agradecer sua presença. O senhor foi ex-secretário particular de Juscelino Kubitschek, presidente da Casa de Juscelino em Diamantina, é presidente ainda, Minas Gerais. Agradecemos a sua viagem até aqui e vamos então às perguntas que nós preparamos baseado no que nossa assessoria e a assessoria da comissão preparou. Em que momento o senhor duvidou da morte de JK como consequência natural de um acidente automobilístico, conforme foi afirmado aqui pelo depoente anterior, e por que o senhor duvidou? Primeiramente, eu quero dizer o seguinte. Eu, nos últimos 9 anos da sua vida, nasci em Diamantina em 1935, e tive esse prazer de conviver com ele esses 9 anos, por escolha dele. Então, eu viajava com ele e escutava muito dele com relação "estou querendo me matar". Inclusive, no dia 7 de agosto, correu um boato que ele tinha morrido num acidente de carro. Um boato muito bem colocado. 7 de agosto de 76. Tá. Quando que o Juscelino falou para o senhor que estão querendo me matar? Quando foi isso? Várias vezes. Mas em período longo? Longo. Quando ele volta do exílio, em 1967, que eu passo a conviver com ele. Eu não era um secretário particular. Esse secretário particular foi colocado, foi dado pelo colunista Wilson Frade de viver sempre ao lado dele. Mas eu fui um amigo que eu acompanhei durante todo esse tempo. E hoje estou na casa de Juscelino, como presidente da casa, como amigo, continuando aquela amizade que já vai para 30 anos na casa de Juscelino em Diamantina. Muito bem. O senhor nos dizia até há pouco tempo aqui que Juscelino te disse várias vezes que estão querendo me matar. E que no dia 7 de agosto, ocorreu um boato. É o seguinte. No dia 7 de agosto, eu ia estar com ele em Brasília. E acabei não indo e recebi um telefonema do Wilson Frade dizendo se eu tinha notícia do presidente. Eu disse, ele está na fazenda em Lusiana. Ele falou, não, chegou aqui uma notícia do Jornal de São Paulo dizendo que ele faleceu num acidente. E o que que aconteceu? Eu imediatamente telefonei, não acreditei, telefonei para meu filho mais velho, o Marco Antônio, que fosse a Lusiana, né, na fazenda, para saber notícias do presidente. E ele volta e diz para mim que o presidente estava vivo. E o presidente, nesta noite, morre um grande amigo dele, o Geraldo Vasconcelos, e no dia 8, ele telefona para mim para que eu fosse ao aeroporto apanhar. Ele queria ir ao enterro geral. Foi nessa hora que eu disse para ele, presidente, o senhor hoje eu passei um grande susto. E ele virou para mim e disse, estão querendo me matar, mas ainda não me mataram não. Então, várias vezes eu vi do presidente, né, que ele foi uma pessoa que sofreu bastante, né? Mas a questão do acidente, o senhor duvidou desde o primeiro minuto do acidente da Dutra de que aquilo tinha sido um acidente? Sim. Eu apresentei primeiro o boato, que foi colocado no dia 7 de agosto. Uma entrevista da dona Sara no Jornal do Brasil,
onde ela dizia pessoalmente Sara dá uma entrevista no Jornal do Brasil, onde ela diz a suspeita morte do JK. E eu, várias vezes, eu conversei com Dona Sara, ela inclusive, quando em 1986 essa entrevista, ela caiu, porque recebeu alguns telefonemas, onde dizia que ela não era a hora dela falar. E ela parou. E eu fiz a mesma coisa, durante 10 anos, até a morte dela. Quando ela faleceu, em 1996, em fevereiro de 96, eu pedi, então, a abertura do caso de JK. Portanto, eu tenho em mim, durante todos esses tempos, que já vai há 37 anos, a certeza de que o presidente JK foi o acidente provocado. Senhor Serafim, em que época o senhor teve conhecimento de que JK... Melhor. É para gravar, porque senão depois a gente não consegue transcrever a sua fala. Tira os dois aqui, por favor, deixa só o... Muito bem, a segunda pergunta: em que época o senhor teve conhecimento que Juscelino Kubitschek parou no Hotel Fazenda do Brigadeiro Newton Junqueira Vila Forte e de lá saiu para a estrada e morreu 2 ou 3 minutos depois? Segundo o filho do brigadeiro, pode ser até menos tempo do que isso. Como que o senhor teve notícia dessa situação? Eu pedi a reabertura do caso de JK em março de 1996. E fiquei conhecendo um jornalista no Rio, Valério Mênio, famoso jornalista, e foi ele que me contou esses casos, que inclusive nessa revista Interview está aqui a entrevista, o tiro que matou JK. Nesta época, o Valério Mello pertencia ao Estadão. E eu fiquei sabendo... Foi ele que contou para o senhor, 20 anos depois, que JK tinha parado no Hotel Fazenda? Sim. O senhor não tinha conhecimento não, disso? Não, não tinha conhecimento. Não foi noticiado na época essa parada dele? Não, foi comentado, mas eu geralmente levava a sério todos, tanto que eu escrevi um livro, Onde Está a Verdade, e não recebi um telefonema sequer para dizer, ó, você falou demais. Não houve nada disso. Então, esse caso, por exemplo, dele ter parado na fazenda, eu não tive... O senhor ficou sabendo em 96? Por intermédio do Valério. Tá. O livro dele está aqui também, vereador. Bom, então, no livro que o senhor escreveu, Onde Está a Verdade, o senhor afirma que o telefone de JK estava grampeado. Que evidências o senhor tem para fazer essa afirmação de que o telefone do ex-presidente estava grampeado? Ele comentava, ele sabia, perfeitamente, eles sabiam de tudo. Com relação, por exemplo, o Juscelino, quando ele ia para o Rio de carro, ele ligava para o Geraldo, e tanto que no dia 9, ele vai para o Rio de carro e passa por Barbacena. Ele tinha um grande amigo em Barbacena, que tinha uma fazenda, ele passava por lá e ia para o Rio de Janeiro. Ele chegou no Rio de Janeiro de carro. Né? Então,
O senhor tem conhecimento que o telefone estava grampeado, porque o próprio presidente dizia ao senhor... Dizia. Estão grampeando o telefone. Estão grampeando. E naquela época, quase todos os telefones de pessoas ligadas ao presidente estavam grampeados. Tá certo. Eu queria anunciar a presença da vereadora Juliana Cardoso, que é vice-presidente dessa comissão, que está aqui conosco. Nós estamos fazendo as perguntas aqui para os convidados, vereador. Com os telefones censurados, a repressão poderia ter tido acesso à informação de que JK havia combinado com o motorista Geraldo Ribeiro encontro no quilômetro 2 da Dutra, no município de São Paulo. Encontro no quilômetro 2 aqui em São Paulo. No início da tarde de domingo, 22 de agosto de 76, para a viagem ao Rio. O senhor considera possível que o carro do presidente estivesse sendo seguido desde o princípio do deslocamento para o Rio de Janeiro, aqui já da cidade de São Paulo, pudesse estar seguindo o carro do presidente? O senhor tem convicção disso ou tem alguma suspeita disso? Eu tenho quase certeza de que o presidente estava sendo vigiado. Eles sabiam perfeitamente aonde ele ia, né? Então, o que acontece é o seguinte: naquele dia, ele tinha ligado para o Geraldo, pediu que o Geraldo fosse apanhá-lo no quilômetro 2. O motorista da Manchete, que eu não sei o nome, deixou ele no quilômetro 2. E ele, então, aí que vem vários, que ele foi numa outra fazenda, que ele parou neste hotel, né, que ele chama o hotel do SNI. Quem chama? A revista. Ah, tá. Né? Então, o que acontece é o seguinte, eu tenho essa certeza de que ele estava sendo vigiado. Pergunta número 5. 15 dias antes da morte de JK, os principais jornais do país receberam a informação de que ele havia morrido em um acidente de carro. O senhor classificou a notícia falsa como um teste psicossocial para verificar como o país reagiria à morte de JK. Perfeito. Isso que deu ao senhor, o senhor já falou um pouco disso aqui, a convicção de que JK foi assassinado e não morreu de acidente, foi essa situação da notícia. Eu, primeiro, para reabrir o caso do Cirilo, eu escutava dele várias vezes dizendo: estão querendo me matar. Segundo, o Jornal do Brasil: Dona Sara, suspeita a morte do JK. Terceiro, a carta de Contreiras para João Figueiredo, que era do Serviço Nacional de Informações, dizendo que a vitória do Carter nos Estados Unidos iria beneficiar a dois políticos do Cone Sul, Latelier no Chile e JK no Brasil. Latelier morreu em setembro, JK em agosto. E a presença do médico Guilherme Romano em Resende, porque ele pega a pasta do Juscelino, dizendo que ele estava ali a serviço da família, tira o diário do JK, o diário de agosto que o JK fazia, o diário dele, vai, faz o xerox do diário do Juscelino, distribui, entrega para o Gomberi e para o genro dele, né? E depois ele esteve também no Fantástico falando, o médico falando sobre esse acontecimento. Então, a carta do Contreiras, a presença do Gomberi, a Dona Sara, que eu também conversei várias vezes. Como conseguiu a carta do Contreiras? Olha, a carta está aí? Está aí, ó. A carta do Contreiras. A carta está aí, obviamente. Castelhano. Mas é que fala aí. Manuel Contreiras Sepúlveda, coronel, diretor da Inteligência Nacional. Ele foi preso Nacional. No Chile, ele esteve preso no Chile. Nessa carta, que eu não vou ler aqui agora porque nós não temos tempo,
Ele diz que... A vitória do Carter nos Estados Unidos iria beneficiar dois políticos do Cone Sul. O Letelier no Chile e o Juscelino no Brasil. Tá. E os dois foram mortos com prazo de um mês. Em agosto, Juscelino morreu. Em setembro, morreu o Letelier. A Carter, se eu quiser dar uma vista. Tudo bem. Tenho aqui, deixa eu fazer, pera um pouquinho só, antes do senhor continuar, só para a gente esclarecer um pouquinho mais aqui. Sobre o médico, como foi a coisa do médico? O médico foi no local do acidente? O médico? É, o doutor Guilherme, engenheiro romano. Ele estava em Resende. Tá. Pegou os documentos ele do Juscelino. Ele estava fazendo o que em Resende, o senhor sabe? Não sei. Ele era amigo do Gomeri, né? Sim, isso a gente já ele viu. Ele era amigo do Gomeri. Acontece... Ele estava em Resende, no momento do acidente ele estava em Resende? A quantos quilômetros do acidente ele estava? Olha, eu estive Resende, lá, Ribeiro Passos. O quilômetro é o quilômetro 165, que hoje está com outra numeração. Mas eu tenho a impressão que eram 7, 8 quilômetros de Resende. De distância. E ele estava no dia do acidente? Não, ele estava em Resende. Sim, mas no dia do acidente, na hora estava do acidente? Estava em Resende. O senhor não sabe o que ele estava fazendo? Ele, inclusive... apanhou os documentos do Juscelino. Apanhou aonde? Lá no local? Lá no local, dizendo que estava lá representando a família. E além disso, ele precisou de uma procuração da dona Sara, e essa procuração foi dada no dia 27, quer dizer, 5 dias depois que ele já tinha apanhado os documentos. A dona Sara, é claro que ela, né, deu a procuração para ele, que ele precisava. Essa procuração que está no processo. Ele era amigo da família mesmo, doutor Guilherme? Olha, eu convivi com o Juscelino os últimos 9 anos da sua vida. Eu nunca vi o Guilherme Romano. Passava o Réveillon com a família, nunca vi o Guilherme Romano. Agora, ele queria ser amigo. E ele morava onde, Guilherme Romano? No Rio. Ele era do Rio, carioca. Carioca. E ele veio para Resende, o senhor não sabe, não, nunca não, levantava não, o que não, ele veio fazer lá. Não. Só que minutos depois do acidente ele estava no local? Estava no local, pegou a pasta do presidente, tirou o diário do presidente, xerocou o diário do presidente, entregou para o SNI, entregou para o Gomeri, né? E acho que um genro dele também. E isso é muito estranho, porque ele depois foi pegar este documento, que está aqui, a procuração da dona Sara, né? Que foi dada 5 dias depois do acidente. Ele pegou os documentos depois que ele pegou a procuração? Não, não. Ele pegou os documentos. Sem procuração nenhuma. É, sem procuração nenhuma. Ele mexeu na cena do acidente, então, o doutor Romano foi lá? Isso eu não posso dizer. Mas ele pegou os documentos? É, não, pegou em nome da família. Pegou a pasta. Ele foi lá no local do carro, no local do acidente, falou... Eu tenho a impressão que ele pegou isso já... Entendi. Mas, rapaz, que coisa. Ele foi o primeiro. Vereadora, quer falar alguma coisa? Ele foi o primeiro a reconhecer oficialmente o corpo do presidente, o doutor Romano? Eu não acredito que tenha sido ele que tenha reconhecido, não. Porque consta que eles pegaram um livro que o presidente estava lendo, onde tinha uma dedicatória dada a ele. Perfeito. Bom, pergunta número 9. Se algum vereador quiser interromper, fazer algum comentário, por favor, fique à vontade. Né? Aqui, eu estou perguntando que o roteiro que a assessoria preparou, mas os senhores, por favor, o assunto é bastante pela ordem. Pela ordem, vereador Costa. Eu só queria retomar aqui, eles estão querendo me matar? Fazer duas perguntas. A primeira, sofreu algum atentado? Não. Ele era muito bem tratado, porque o presidente, em 1968, ele foi preso. E consta, um boato, que ele tinha levado um tiro no pé. Ele foi muito bem tratado pelos soldados, pelo cabo, pelo sargento, né? Somente alguns, né? Eu, por exemplo, quando eu reabri o caso da morte do Juscelino, eu recebi uma carta de uma violência total de um grupo de 52 oficiais das Forças Armadas
e chama o grupo Inconfidente. O senhor tem a carta? Tem. O senhor trouxe para cópia para nós? Tá. Pode continuar. E nesta carta, eles falam coisas absurdas a meu respeito e termina dizendo que eu não deveria ter nascido. Porque eles não têm culpa, mas pelo menos ficar calado. E a carta é assinada por 52, eles falam, 52 oficiais das Forças Armadas. E ele sofreu alguma ameaça também? Não. Ele tinha. O Juscelino é o seguinte. É, eles nessa carta, eles costumam dizer, eu recebi essa carta porque eu dei uma entrevista no jornal e a manchete saiu assim, Serafim Jardim diz que os militares mataram o JK. Eu não dizia os militares, porque eu tenho amigos dentro da Polícia Militar, dentro do Exército, dentro da Aeronáutica, não tem na Marinha. Mas o que acontece é o seguinte, eles, ao fazer essa carta, né, eles praticamente me ameaçaram. E eu não quis, né, dizer que o Juscelino nunca sofreu um atentado. Mas a que o senhor atribui ele afirmar que estão querendo matá-lo? Porque ele sentia que existia alguma coisa entre eles, né? Porque ele costumava dizer que não ia haver abertura do país com ele vivo. Que era ameaça de ganhar a eleição. Era ameaça de ganhar a eleição. Inclusive, no livro do Carlos Murilo, né, ele conta a história de dois coronéis, dois generais, né, que procuraram, que queriam que o Geisel conversasse com ele. Inclusive, o chefe de gabinete militar dele, que foi, na época que ele foi governador, o Afonso Eliodoro, ele diz que eles já sabiam dessa época. A Márcia, por exemplo, diz também que ele estava sendo procurado para uma conversa com o presidente Geisel. Obrigado. Muito bem. Continuando aqui, a pergunta número 9. Apesar de o presidente Ernesto Geisel acenar com uma abertura política, sabe-se que seu braço direito, o general Gouveia Couto Silva, ministro da Casa Civil, ficou preso 8 dias e 56, quando ainda era capitão do Exército, conspirou para impedir a posse de JK como presidente da República. Em 56, o Gouveia esteve preso por 8 dias por participar de uma conspiração para impedir o Juscelino de tomar posse. Após a morte de JK, Gouveia foi contra o memorial JK, erguido contra sua vontade em Brasília. Apesar da abertura, JK era empecilho para os planos de fazer Figueiredo quarto presidente militar do regime de 64? De certa forma, o senhor já falou, mas eu gostaria que o senhor respondesse essa questão. O senhor acha que a presença de Juscelino no cenário político do Brasil era um empecilho considerável para que o Figueiredo pudesse ser, ou algum general pudesse ser? Olha, os militares, eles diziam, a manchete, os militares, Serafim Jardim disse que os militares mataram o JK, eu discordo de alguns militares. É claro. Por exemplo, eles fizeram um manifesto em 1955, para que Juscelino não fosse candidato à presidência da República. O presidente pegou o avião com o João Milton Prates, que era o seu piloto, virou para o João Milton e falou assim, fica com o motor ligado que eu vou responder a eles. Foi na sede do PSD, respondeu aos militares, inclusive citando o meu tio, que era arcebispo em Diamantina, Dom Serafim Gomes Jardim, que tinha feito uma carta para ele, para dar coragem, voltou para Minas, e poucas pessoas sabem que quando ele passou o governo da Colônia Salgado, ele passou de tenente-coronel, fardado de tenente-coronel. Ele passa, inclusive essa fotografia está lá na casa do Juscelino, lá em Diamantina. E os militares, logo em seguida, ele ganha eleição. Vê o 11 de novembro, se não é o
o DENI mais o lote, ele não teria tomado posse. Depois vem Jacareacanga, depois vem Aragaça, e são quase os mesmos que não queria ver o presidente, o Juscelino como presidente da República. Então, eu acho que os militares eram os mesmos. O Bobeirinho participava desde o início, né? Desde quando eles fizeram esse manifesto contra a candidatura dele, quando tentaram o 11 de novembro, onde o Lacerda participava também, depois o Lacerda passou a ser amigo do presidente. Né? Então, essas coisas não aconteceram. Muito bem. A décima pergunta eu acho que o senhor já respondeu. Eu vou fazer, mas eu acho que o senhor já respondeu. Em 23 de maio de 96, o senhor solicitou a reabertura das investigações sobre o acidente que tirou a vida de JK. Havia pouco tempo para a prescrição do caso, que se daria menos de 3 meses depois, após 20 anos da morte de JK. O senhor relata em seu livro que militares do grupo de Inconfidência fizeram ameaça velada ao senhor em 96. Como foi eles voltaram a ameaçá-lo? O senhor já falou da carta e daquilo que foi ameaçado. Então, essa pergunta eu considero que o senhor já respondeu. Não sei se o senhor quer acrescentar alguma coisa, mas fica respondida, né? Pergunta 11. O senhor tem outras informações sobre tal grupo da Inconfidência? Sabe se eles ainda estão por aí, na ativa, se tem ainda remanescentes desse grupo da Inconfidência hoje? Olha, dizem que eles, São Paulo, Rio, Belo Horizonte, né? Existe um grupo. E eles têm um jornal deles, inclusive a carta foi publicada. Como é o nome do jornal? Depois o senhor se lembra. O jornal existe até hoje? Existe até hoje. É? Então, se o jornal existe, há continuidade do grupo da Inconfidência, que é esse grupo que escreveu a carta. Sim, mas eu acredito que muitos deles já foram embora. Tá. É lógico, o tempo passou. Bom, pergunta número 12. Reaberto o caso JK em 96, o corpo do motorista Geraldo Ribeiro só foi exumado em 14 de agosto, há 8 dias do prazo da prescrição. 14 de agosto de 96, o corpo do motorista já com ele, 20 anos depois. Por que não foi dada ampla divulgação à descoberta de um fragmento metálico de 7 milímetros encontrado no crânio do motorista Geraldo Ribeiro? Afinal, de acordo com o perito Alberto Carlos de Minas, que examinou o caso, era um grave indício de um projeto de arma de fogo no crânio do motorista. Por que que não foi, isso não foi, não tomou outras proporções maiores? Suspeita de que, olha só, tava, quando reabriram o corpo 20 anos depois, foi fazer a exumação, tinha um projeto dentro do osso, que o perito disse que era um grave indício de um projeto, de um tiro. Por que que isso não veio? Olha, quando eu pedi a exumação do corpo do Geraldo, a filha foi contra. Eu estive com Paulo Castelo Branco na casa dela, fui visitá-lo, inclusive tinha uma foto, eu com o pai dela, o Geraldo, nós éramos muito amigos, e olha a foto minha com seu pai. Mas a pergunta que você me faz, por que razão, eu quando pedi a exumação do corpo do Geraldo, eu pensei que o Geraldo estivesse enterrado em Minas Gerais. Ele queria que fosse, quando ele morresse, que ele fosse enterrado em Minas Gerais, em Belo Horizonte. Acontece que 3 anos depois, eles trouxeram os ossos do Geraldo e colocaram no cemitério em Belo Horizonte. E eu era chefe de gabinete nessa época do governador, e o Santos Moreira, que era o secretário de segurança, ligou para mim, que é 8 dias, demorou demais, 8 dias para terminar os 20 anos. Né? Virou para mim e falou assim: olha, Serafim, eu tenho uma novidade, foi encontrado o metal no crânio do Geraldo. Esse metal se transformou em prego. Então eles puseram lá que
que não era uma bala, que era um prego de caixão. O prego do caixão estava onde? O crânio do general. Mas o que? Enfiado no crânio? É, não, dentro do crânio. Eu tenho aqui. Mas quando é que o prego entra dentro da calota do crânio? Não sei. E além disso, acontece que essa parte aqui do Geraldo virou pó. E o Alberto Carlos de Minas, que foi o perito, junto com o Paulo Castelo Branco, nós três, ele dizia, é impossível, se essa parte virou pó, tinha de todo o crânio ter virado pó. E o crânio do Geraldo, essa parte, desapareceu. E essa bala transformou-se em prego de caixão. Eu tenho aqui, depois eu posso mostrar. Tem fotografia desse projeto? Tem tudo. Tem tudo aqui. Eu gostaria de mostrar algumas coisas aqui com relação a por que razão que eu hoje tenho certeza, eu, Serafim Jardim, que o presidente foi assassinado. O senhor tem aí para mostrar para nós? Tem várias coisas que eu posso mostrar. Nós vamos fazer assim, rápido. Nós vamos terminar aqui. Ainda tem muita pergunta. Então eu daria aí para o senhor um tempo para o senhor mostrar o que o senhor tem. Um momento. Vou pedir só que a vereadora Juliana, nossa vice-presidente, possa assumir por um instante. Eu vou fazer uma parada fisiológica. Aqui está a foto onde mostra alojado no crânio do Geraldo. Aqui está o prego de caixão. Mais uma fala que ela puser na mão de Jesus. Cravo. Aqui, morto. Isso é esse. Esse é o buraco do crânio. Mais alguma coisa? Outra coisa também que aconteceu é o seguinte. O auto de exame cadavérico também, eles respondem o primeiro, o segundo e o terceiro. Quando chega no quarto, eles dizem prejudicado. E esse prejudicado pergunta se foi produzido por meio de veneno, fogo, explosivo. E eles falam prejudicado. Responde o primeiro, se houve morte. O segundo, qual a causa da morte. O terceiro, qual o instrumento do meio que produziu a morte. E o quarto, eles põem prejudicado. E erros, inclusive, dizendo que a morte se deu às 20 horas e 50 minutos. Todo mundo sabe que foi às 18 horas. Então, são falhas assim no processo
Esse aqui é o laudo da necrópsia. Da necrópsia. Tá. Essa necrópsia foi feita aonde, senhor? No Rio. No Rio de Janeiro? É, foi no Rio. Instituto Médico Legal, a Fran Peixoto. Quer dizer, o corpo... Ou é Resende, eu acho que é Resende, eu não tenho certeza. Os peritos foram para Resende? Essa é a cópia da necrópsia. Tá. Isso aqui o senhor vai deixar com a gente também, né, senhor? Uma cópia. Tudo que for possível. Tá, tem duas cópias aqui. Não, é uma do Geraldo e outra do... Ah, são duas. Uma do presidente. Do Geraldo e do presidente. Tá. Agora, veja bem, outra coisa que me deixa intrigado é com relação à perícia. Ela foi feita. Primeiro começam dois peritos, Nelson Ribeiro de Moura e Haroldo Ferraz, como relator. Então ele iniciou, inclusive, ele diz que, em razão apurado, na perícia foram realizadas investigações com vista à identificação do veículo, que se evadira. O veículo se evadira? É, que o veículo que bateu. Tá. E eu tenho aqui a prova que o Josias ficou 20 minutos. Ele faz um relatório por cometa dizendo que lá ficou durante 20 minutos. Ele diz aqui que, mais à frente, assim, o levantamento procedido pela autoridade policial restou o veículo de número ordem 3.148. Eles viram que aquele veículo tinha passado mais ou menos no horário porque ele parou. Se o Josias tivesse batido no carro do presidente, ele desceu, acompanhado de alguns passageiros, depois voltou para o ônibus. Na primeira polícia rodoviária, ele para, fala com o Sidney Pimentel, que era a polícia rodoviária no momento. No depoimento do Pimentel, ele diz que não viu nada de anormal no ônibus, nenhum dos passageiros reclamaram. Essa era a pergunta que eu ia fazer para o senhor. O ônibus não bateu, o senhor está dizendo, o ônibus não bateu no carro do presidente. Não o bateu. Carro do presidente, ao se desgovernar, bateu no ônibus? Não. Então, o ônibus estava abalroado, é isso que eu estou perguntando. O que acontece é o seguinte, eles fizeram duas perícias. Vou falar primeiro aqui dessa primeira perícia. Fizeram a do dia 22 com o Roberto de Freitas Vilarim, que indica o Ferraz, indica o Nelson Ribeiro de Moura. No dia 23, eles mudam, inclusive, esse perito, ele diz que, por ordem superior, deixa os signatários de anexar a presente laudo às fotografias referentes ao posicionamento dos cadáveres, acolhendo a recomendação de ordem superior. Que ordem superior é essa? Não tem uma foto nem do Geraldo e nem do Juscelino no processo. Eu nunca vi. No processo do PC Faria, as 200 fotos da namorada do PC se viu para que eles apontassem irregularidades. E não tem uma foto de um ex-presidente da República e do Geraldo, dizendo que nós queríamos mostrar como é que ficou a face do presidente. E acontece, veja bem, este perito, Sérgio Leite, 19 anos depois, o Jornal do Brasil, do dia 16 de julho de 1996, publica: formado em engenharia, Sérgio foi demitido do Instituto de Criminalística Carlos Ebro no ano passado, a bem do serviço público, após 9 denúncias no Ministério Público contra seus laudos, das quais 8 foram arquivados por falta de provas. Veja bem, este que entrou no lugar do Ferraz
19 anos depois, é colocado para fora do Instituto Carlos Zero, porque abdica do serviço público. Então, são casos assim que eu, com Paulo Castelo Branco, eu ficava muitas vezes até 2, 3, 4 horas da manhã, eu não sou advogado, mas folheando o processo e ia marcando, e que ajudou o Paulo, né, no pedido de reabertura do caso. Muito bem. Senhor Serafim, eu vou continuar aqui para a gente, que a gente tenha uma certa lógica nas perguntas, para depois a gente avaliar com calma o que o senhor está falando, o que o anterior falou, né? O anterior, por exemplo, disse que o pai dele não fazia política há muitos anos. Em seguida, ele falou que vários generais, inclusive o Bombeiri, visitavam um hotel, quer dizer, eu não entendi bem se eles iam só lá fazer turismo, né? Mas é uma coisa... A pergunta 14. O repórter Valério Meinel, do jornal Meinel, do jornal Estado de São Paulo, fez a cobertura da morte de JK e concluiu que Geraldo Ribeiro foi atingido por um disparo na cabeça vindo de um veículo Caravan que se emparelhara com o Opala de JK. O senhor pode dizer a respeito desta opinião desse jornalista do jornal Estado de São Paulo? Eu tenho aqui a Márcia Kubitschek e a Vera Brandt falando sobre o tal Caravan. Isso muito tempo depois. Nós tivemos um encontro no Memorial JK, inclusive estava presente o Carlos Victor Poni, e a Márcia, mas a Vera Brandt, que era uma grande amiga, dizia do Caravan que passou, né? Está na revista. E acontece o seguinte, eu acredito que o Geraldo foi atingido, inclusive esse médico que o senhor citou aí, ele disse que ele viu o Geraldo, uma marca no Geraldo, que poderia ser de guarda. Bom, uma das maiores evidências de que algo muito estranho acontecera com o relato de Valério Meinel, segundo o qual o cemitério de Resende foi tomado por jipes do Exército, enquanto militares afastavam os curiosos, um dos funcionários do cemitério entrevistado na época pelo próprio jornalista Valério Meinel, contou que conseguiu ver o corpo do presidente. O corpo do presidente estava no chão, largado sobre um lençol, ao mesmo tempo que o corpo do motorista Geraldo Ribeiro estava na capela do cemitério, abrigado dentro de um caixão fechado. Ou seja, o presidente Juscelino no chão, deixado lá embaixo de um lençol, e o motorista dentro de um caixão fechado, lacrado, abrigado dentro da capela. Poderia haver indício mais forte de que o problema estava no corpo do motorista, que não podia ser visto em hipótese nenhuma? Isso, qual a sua opinião a respeito dessa conduta com os dois corpos, os dois mortos? Eles, inclusive, eles fizeram uma radiografia no corpo do Juscelino e no do geral nenhuma, uma simples... Não tem radiografia, que poderia, obviamente, na radiografia, se houver um projeto, o projeto inclusive, há uns 4 a 5 anos atrás, eu estive fazendo uma palestra em Resende e conheci uma professora que, na época, dizia para mim que esteve presente e que assistiu essa cena. E que logo chegou o jipe com os soldados do exército e retirou todo mundo. Afastaram. Bom, conforme o repórter Valério Meinel, Gil Castelo Branco, diretor do Departamento Técnico Científico da Secretaria de Segurança Pública do Rio de Janeiro, mandou radiografar, o senhor já disse, o corpo inteiro de JK para afastar a hipótese de atentado. Gil Castelo Branco, segundo Valério Meinel, tinha ligações com o SNI, mas ele não tomou providências em relação ao corpo de Geraldo Ribeiro, o senhor já disse. O motorista não foi radiografado e o presidente foi. Então, a pergunta, então, número 18.
No livro Momentos Decisivos, de Carlos Murilo Felício dos Santos, primo de JK, o autor relata que, 3 dias após sua morte, JK teria, se não tivesse morrido, encontro com 2 generais, supostamente emissários do presidente Geisel, a pedido de um conhecido, como definiu Carlos Murilo, ao mencionar a reunião pedida por um homem com suposta ligação com a SNI. Será que o general presidente pretendia alertar JK sobre alguma trama contra a sua vida perpetrada pelos militares de linha dura? Alguma coisa nesse sentido? Alguma insinuação? O senhor tem conhecimento de alguma questão a respeito desse encontro que ele ia ter com esses 2 generais? Presidente. Pela ordem, vereadora. É, desculpe interromper, o doutor Serafim. Mas é que eu tenho reunião de bancada. Começa senhora... agora meio-dia e aí fiquei esperando na hora que começa para poder sair. Sem problema. E desculpa chegar atrasado. Não tem nem desimportante, mas... Como nosso trabalho é colegiado, vereadora, quando um tem que sair, os outros, como sempre a gente faz, de vez em quando alguém tem que ir, os outros continuam aqui. E as... agradecemos a presença da vereadora Juliana. Eu que agradeço. Entendeu a pergunta, então haveria... Veja bem, isso o Carlos Murilo conta no livro e a Márcia, veja bem, a Márcia, mas o coronel Afonso, nessa entrevista em dia de Brasília, ela já fala sobre esse encontro. O coronel Afonso Eleodoro, ele dizia... Isso com muita convicção. Em sua última viagem a Brasília, nós almoçamos no restaurante da revista Manchete com Adolfo Bloch. E no final falei baixinho em seu ouvido: presidente, eu tenho um assunto para tratar com o senhor. Como era costume, eu passei o braço pelo ombro dele e a gente saiu andando. Aí eu lhe disse: eu recebi uma informação segura que o presidente Geisel pretende ter uma conversa com o senhor. Aí vem o Afonso, vem a Márcia e diz a mesma coisa. Então, esse encontro estava sendo preparado por alguns generais. O que pode ter acontecido é que aqueles que queriam perpetuar no poder tenham falado, não, está na hora de ficarmos livres do Juscelino. Será que os generais Gouberida Couto e Silva e João Batista Figueiredo estavam envolvidos nesse, na sua opinião, nesse plano para tirar Juscelino da... Olha, eu no meu livro, eu coloco que o presidente, João Batista Figueiredo, ele era chefe do Serviço Nacional de Informações na época que houve o famoso acidente de Piara. E eu coloco no meu livro que quando ele deu o terreno para que Dona Sara construísse o memorial JK, a consciência dele estava um pouco pesada. Porque Dona Sara recebeu um recado do Gouberi que ela jamais teria um terreno em Brasília. Poderia ter todo o dinheiro, que jamais teria um terreno em Brasília. E acontece essa história que o Carlos Murilo conta no livro, mas a história foi o seguinte. O César Prates, que era um amigo do presidente, vai jantar com o Silvio Caldas. E ele vira para o Silvio e fala assim: Silvio, a Dona Sara está doida com o terreno para construir um memorial para o Juscelino. Fala com o Bruno, você vai amanhã estar com o João Figueiredo, fala com ele. E ele vai, encontra com o presidente, pede o presidente e o presidente chama a Globo, que o Toninho do Rubon, que continua lá em Brasília, sabe disso, ligou para o Carlos Murilo e falou assim: Carlos Murilo, liga para a Dona Sara e fala com ela para assistir o Jornal Nacional, mas bem sentada, porque o presidente está doando o terreno. Aí marcaram um encontro, Dona Sara foi, e quando ela chegou, ele mostrou para ela 6 terrenos em Brasília para ela escolher. E ela acabou pedindo a ele um prazo de 24, 48 horas, que ela ia conversar com Oscar Niemeyer.
E foi assim que nasceu o Memorial JK. Então, são coisas que o Figueiredo, ele sofreu muito, porque ele viu que havia um grupo que não queria abertura em forma alguma. E ele deu o terreno para a Dona Sara. Perfeito.